Fala aí pessoal, bem-vindo ao canal Carlos W101. Carlos W101. Vamos começar agora. Hoje eu trazendo para vocês um tutorial aí para quem é iniciante nesse jogo, tá? Esses tutoriais que eu faço não são para pessoas que já conhecem o jogo, mas sim para quem está iniciando, que se fica tá meio perdido, né? Hoje eu vou falar sobre gardening. Ou seja, você pode plantar, entendeu? Ter o seu próprio jardim, plantar coisas, e você pode ganhar um monte de coisa através do gardening, né? Do cultivo de plantas. A quest você vai pegar lá em Ravenwood, tá? Tô procurando aqui Ravenwood. Pode ficar tranquilo que quando chegar o momento de você fazer gardening, vai aparecer tipo uma mensagem do lado para você procurar aqui, ó, School of Life, e aqui você vai encontrar essa linda vaquinha que é a Mulinda, é o Mulinda Vu, tá? Ela é a professora da vida. Então eu já fiz eu já peguei a quest e ela vai mandar você conversar com outro NPC que fica lá em Old Town, tá? Vamos lá para Old Town. Vocês podem procurar aqui esses balãozinhos aqui, ó. Old Town. Na verdade, eu acho que é Golem Coast, tá? Golem Coast. Golem Coast. Aqui em Golem Court, vocês vão conversar com esse NPC aqui, tá? Que é o Farley. Olha só, ele trabalha com, né, com garden. Ele é gardener. Então ele vai ensinar para vocês as etapas, né? Como ocorre, né? Primeiro ele vai dizer para vocês assim, né? Que algumas vai ensinar algumas coisinhas e vai pedir para vocês pegarem uma semente lá com Blossom, tá? Blossom fica lá em Heavenwood, que é uma árvore da Escola da Vida. E ela vai dar uma semente e vocês vão pegar essa semente, ele vai pedir para vocês plantarem aqui. E aqui são as etapas do crescimento, né, do desenvolvimento da semente, tá? Ela começa brotando, né? Depois tem uma fase aqui que está bem inicial, né? Depois vem para uma fase aqui que está em fase adulta. E tem uma fase que a semente já está chegando, que a planta, né? No caso, já está quase pronta para ser. Tipo assim, já cumpriu a fase dela. Quando chega nessa fase aqui, você vai ter que arrancar, colher, né? A planta. E aí vai ter que plantar outra no lugar. E é nessa fase aqui que você vai pegar coisas muito muito boas, né? Pode ser Treasure Card, né? Treasure Card são aquelas cartas amarelas, né? Que tem poderes que são mais poderosas no jogo, tá? Treasure Card é muito boa para você usar para batalhar contra monstros fortes, né? No PVP, você utilizar esse Treasure Card. E tem essas fases também que você vai colhendo também, tá? Cada fase que vai cumprindo, você vai colhendo alguma coisa, mas a última é onde você vai colher a recompensa melhor, tá? E aqui são as fases que você tem que tomar cuidado, porque toda vez que você vai plantar, a planta ela pode, se você não regar, não der luz de sol, né? Tem várias habilidades que eu vou mostrar para vocês aqui para poder manter a planta viva. Tem que cuidar com relação a pragas também, tá? Pragas, às vezes tem planta que precisa de música, você tem que tocar um instrumento para poder ela. Então é isso, tá? E aqui é onde ela está morta, tá? Aqui, mas tem uma habilidade para ressuscitar ela que vai custar muito,
essa energia aqui. Você vai gastar muita energia para ressuscitar, mas tem como ressuscitar, tá bom? Então nós vamos lá, porque eu já comprei um castelo bem baratinho, foi 8 mil golds, tá? Depois eu vou mostrar para vocês aonde compro o castelo. Eu acho que eu já vou levar vocês lá para ver aonde compra, tá? Porque eu tive que comprar o castelo para poder plantar, tá? Você vem aqui no The Shop District, tá? Aqui no The Shop District, você vem aqui no finalzinho aqui, ó. Você vai encontrar essa plaquinha de casa aqui, entendeu? Ó, é aqui que vende casas. E entrando aqui, você vai conversar com esse personagem que é o Bushley Turtleton, né? É o Castle Shopkeeper, né? Ele vende castelos. Eu comprei esse daqui, ó, Wood Cottage, tá? Wood Cottage. Custou 8 mil gold. 8 mil gold você faz facinho. Principalmente quando você for pro mapa de Crocotop, né? Onde caem os itens, assim, mais caros, ok? Nos mapas iniciais, mas no segundo mapa, Crocotop, você vai conseguir juntar esse dinheiro facinho. Tem esse castelo que é maior aqui, que custa 15 mil, né? Mas você pode comprar ele depois também. Esse que eu comprei é bem mais baratinho e tal. É, para o início está muito bom. Eu vou mostrar até para vocês. Quando você compra o castelo, você pode clicar nesse ícone aqui, ó, Go Home, tá? Ir para casa, né? E aí você vai ser transportado para o seu castelo. Aqui nós temos o castelo e temos o portal para onde a gente retorna, né? Ou para Wizard City ou para Crocotopia, né? Porque eu já estou fazendo quest em Crocotopia, ok? Então, gente, vamos lá então. Aqui, ó, tem o terreno, né? A área onde a gente vai plantar. Mas primeiro eu vou mostrar para vocês como é que é o castelo, tá? Tem uma cachoeira. Claro que tem castelos muito mais bonitos que esse, né? Esse aqui é castelo inicial, tá? E aqui eu tenho uma... Eu posso descer aqui, ó, onde tem a cachoeira. Esse é bem simples. Bem simples. E você pode entrar aqui no... Né? No castelo, e você tem aqui, ó, tem essa, é tipo uma sala, né? E lá em cima tem um quarto. É só um castelo, só tem esse quarto aqui. Não é bem um quarto, né? Parece até um... Não sei nem como chama isso aqui, né? Isso aqui é um quarto, não chamaria isso de um quarto, né? Então, pessoal, para poder a gente começar o gardening a plantar, a gente tem que escolher o lugar, né? Verde. Eu vou escolher aqui, ó. Sempre planto aqui. Aí você clica aqui no gardening, né? Tá escrito gardening. Pronto. Aqui você tem as habilidades, tá? De gardening. Que você vai comprar lá com aquele NPC lá do Old Town, né? Que é o Barley. Aí você vai comprar, acho que custa 300 de gold cada, né? Mas ele vai te dar algumas básicas. Mas tem outras aqui que você tem que comprar, tá bom? Essa daqui, por exemplo, é Revive. Quando a planta morre, você pode ressuscitar a planta, né? Tipo assim. Esse daqui é Plow, né? O Plow é quando você plantou uma planta, né? Quando você plantou e você... não era essa que eu quero, porque eu queria plantar. E você vai, cava e tira, né? Retira a planta, né? Tipo... E aqui são feitiços para poder combater praga, né? Essa aqui é Bug Bolt, tá? É um Bug Bolt, né? Que mata a praga. Aqui nós temos Flute Solo, né? Flute Solo, que é uma flauta que toca para poder... Tem planta que pede para tocar música. Aqui nós temos Touch of Magic, que tem algumas plantas que precisam de magia, né, para poder elas se desenvolverem. E aqui nós temos Workbee, né? São abelhas, né, que faz a polinização. E aqui nós temos Mist, né, que poderia ser tipo um sereno, né, uma chuva fininha, né?
que aquelas chuvas muito fortes às vezes prejudica as plantas, né? Uma tipo mist, né? É uma chuva numa área pequena, né? E aqui nós temos o warming rays, né? Isso daqui é uma tipo raios de sol, né? Que aquece a planta. E aqui nós temos o medial sol, né? Soil, que é o solo, né? Pequena área de solo. E tem aqui o small soil, né? Então, eu vou começar com o small soil, né? E eu vou aqui, ó, preparar a terra, tá? Você vai aqui no small soil e escolhe um lugar bem aqui, por exemplo. Ó, aparece tipo uma enxada, um enxadão. Aqui apareceu uma área para plantar, tá? Eu sempre gosto de fazer o seguinte, ó. Eu gosto de formar tipo uma área com mais ou menos. Boto três, aí eu formo tipo assim, ó. Eu vou formar tipo um desenho de uma flor, tá? Depois eu vou explicar por que que eu estou seguindo esse padrão aqui de flor. Toda vez que a gente usa isso, a gente vai gastando isso aqui, ó, energia, ó. 54. Ó, vou colocar mais um, vai para 53. A energia, se acabar, você não consegue fazer mais nada. Mas só que isso vai recuperando energia. Acho que é de 10 em 10 minutos, ou de meia hora, não sei. Ainda não parei para analisar, mas isso vai recuperando, tá bom? Pronto, olha só, eu fiz tipo um formato de uma flor. Por quê? Porque esse formato é o formato que eu achei mais interessante para poder, tipo assim, se a planta estiver precisando de luz solar, de chuva, eu pego aqui, ó. Ó, não tá aparecendo agora não. Não, essas habilidades aqui para poder dar sol, chuva, polinização, magia, música. Ah, tá aqui, ó. Essa daqui tem uma área muito grande, tá? Dá para você fazer até maior. Mas tem, você vai pegar magias que vai ter uma área praticamente quase do tamanho disso daqui, tá? No começo você vai ter que ir curando uma por uma, tá? Quando tem caso assim de peste, né? Ou quando a planta estiver doentinha, precisando de água. Mas vamos lá então. Mais para frente eu vou fazer. Pronto, já formei aqui. É tipo você vai afofando a terra, né, para poder colocar a semente. Vamos lá então colocar a semente. Vamos ver quais sementes que eu tenho aqui, ó. Você vem aqui em seeds, tá? Semente. São chamadas de seeds em inglês. Aqui eu tenho sementes de essa semente aqui, ela pede small plot, né? Small plot. Plot são essas áreas que vocês vão plantar, tá? Isso aqui é um plot. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 plots, tá? Plots. E essa semente aqui de boom, mushroom, né? É boom mushroom, né? É tipo cogumelo que faz um boom mesmo, tipo ele explode, é muito maneirinho. Eu acho que eu vou colocar ele até aqui no meio aqui. Eu posso plantar aqui porque isso aqui é small plot, tá? Ó, plantei a semente lá no meio, no plot do meio, tá? Ó, já tá plantada aqui, tá vendo? Olha ela aqui. Agora, em volta, eu vou plantar. Aqui tem dandelion e aqui tem pink dandelion, né? Eu vou plantar dandelion em volta, tá? Dandelion. Agora eu vou plantar outra pink dandelion aqui. Vou plantar. Olha só como é que a energia vai gastando, ó.
Agora eu vou plantar essa outra dandelion aqui. Essa daqui é amarela. Agora eu vou plantar. A única coisa que eu posso plantar é desparagos, né? Acho que é desparagos. Eu não sei qual é a tradução, mas vocês podem ir lá no Google, no tradutor do Google e ver o que é isso aí. Será que dá para plantar? Isso aqui também dá para plantar, ó. Essa plantinha, ah, não dá não. Essa daqui pede um medium plot, tá? Medium plot seria isso aqui, ó. Essa planta aqui pede isso aqui, ó. Medium soil para plantar ela. Então, como eu quero começar com small plot, faltando dois aqui para plantar. Sabe por que que você vai? Eu não tenho mais semente para plantar aqui. Eu vou fazer o seguinte, eu vou lá no eu vou lá no Old Town, né? Acho que é Golem Town. Wizard City. Eu vou conversar com um Barley. Ele vende sementes. Eu vou comprar semente de Dandelion. Porque elas, quando elas estão na fase assim, matura, elas dão alguns itens interessantes, tá? Epa, tô indo pro lugar errado, pessoal. Desculpa. Tem hora que eu nem sei. Eu nem me ligo pra onde eu tô indo. Eu tenho que ir lá pra. Aqui. É Golem Coast, tá? Os nomes eu ainda tô. É aqui em Golem Coast que vocês vão encontrar o Barley. Que vocês já encontraram, é claro, né? Então você vem aqui, conversa com Barley, né? Você tá sem semente, você vem aqui, ó. Tá vendo esse saquinho aqui, ó? Housing Shop, né? E aqui tem a parte de seeds, ó. Sementes. Então você clica aqui. E aqui ele tá vendendo, ó. A Desparagos, né? Aqui tem Dandelion. E aqui tem Boom Mushroom, né? Que é o cogumelo. Eu vou comprar Dandelion, tá? Eu acho bem mais fácil de cultivar, mas você pode comprar Desparagos, né? Desparagos. Mas eu vou de Dandelion, tá? Vou comprar mais duas, né? Porque eu tô precisando. Não se preocupe que essa semente vocês vão ganhando fazendo as quests, tá? Tem vez que não preciso nem comprar, porque eu já ganho isso fazendo quests, ok? Mas quem quiser comprar, precisar ou plantar uma semente específica, agora você pode voltar para casa, tá? Não precisa fazer aquele caminho. Vai para casa, clica aqui Go Home e lá eu vou plantar as duas sementes que faltam, né? Aqui, ó. É só aqui em Seed. Já, acho que eu comprei, ó. Planto. E a próxima. Prontinho, gente. Agora eu já fiz a minha plantação aqui, né? Minha jardinagem. Só que tem um problema, né? Problema não, é. Você tem que ser paciente, porque você tem que vir aqui de vez em quando. Acho que daqui a uma hora ou duas. Você tem que estar sempre olhando, porque às vezes pode estar precisando. Essas sementes vão. Vai precisar de. Às vezes vai precisar de sol, chuva para molhar, né? Polinização. E então, se você tem que cuidar e já ir clicando aqui e jogando na semente a magia. Ó, polinização. Assim que começa, eu vou esperar e vou. Assim que uma delas apresentar a necessidade de alguma outra coisa, passar por uma outra fase, eu gravo outro vídeo para mostrar para vocês, tá? O que vocês têm que fazer. É isso aí. Já esses são os primeiros passos para o gardening, né?
para a jardinagem aí. E é muito importante vocês fazerem isso, porque quando, enquanto, são vários níveis, né, de jardinagem. Tem aqui, ó. Você está no nível, no rank 1, né? Você é tipo um novice gardener, né? Ou seja, um iniciante, né? Um novo, né? Começou agora, novo, é novato. Mas depois você vai passar para o rank 2, que você vai poder plantar plantas mais. São plantas assim, melhores, né? E à medida que você vai aumentando o seu rank, você vai plantando plantas. Ou seja, você vai para esse aqui, medium plot. Tem o outro plot também, que é um maior. Tem plantas que são plantas mágicas, que dão itens assim, cartas poderosas, que dão tipo pro craft, por exemplo, dão tipo reagente de craft. Inclusive teve um colega nosso aí, né, que assistiu o vídeo, assinou o canal. Obrigado, agradeço a ele. E ele disse que para treinar o pet, às vezes, a gente tem que praticar o gardening, né? Porque no gardening, eu não sei, eu nunca ganhei assim aquele comidinhas de pet, tá? Para treinar pet. Mas pode ser que a gente vai ganhar um ingrediente que pode ser usado para fabricar, né? Comidinhas para poder treinar o pet, né? Que dão mais stats, né? Que dão mais stats para o pet, que faz com que a gente treine mais rápido, que dê mais XP. Então eu vou realmente testar para ver, né? Desenvolver, praticar o gardening até chegar no nível que eu comece a ganhar isso, tá? Para poder treinar o meu pet, para meu pet chegar até um nível aí, quem sabe, de anciente ou de mega, né? Que é bem difícil, né? Mas isso aí, pessoas, são coisas que eu gostaria de passar para vocês, né? Jogadores iniciantes. Eu não sou pro no, nesse jogo, né? Mas eu conheço algumas coisas, já jogo há muito tempo, então o básico do jogo eu entendo bem, né? Não conheço muito conteúdo endgame, né? Porque tem pessoas que realmente que estão no endgame que sabe tudo, né? Mas eu vou passando para vocês o que eu souber, tá bom? Um abraço, inscrevam-se no canal, fortaleça aí, tá? Quem gosta desse jogo tem que dar like, tem que se inscrever. Tem que para poder eu trazer, né, vídeo sobre esse jogo, tá bom? Porque eu gosto de fazer, eu jogo, tenho jogos que eu gosto de jogar, que eu estou focando nesses jogos, né? Guild Wars, tem esse aqui que é o Wizard 101, que eu gosto muito. Tem outros jogos que eu já coloquei aí também. O jogo que eu ver que vocês estão tendo mais interesse vai ser o jogo que eu vou continuar dando dicas de tutorial, né? Porque não adianta ficar fazendo tutorial de um jogo que ninguém tá vendo, que ninguém tá gostando, né? Então é isso, tá? Vocês que vão dizer aí qual é o jogo que eu vou me dedicar mais, assim, em termos de dar esse suporte para jogadores iniciantes, tá? Um abraço e até o próximo vídeo.